Área Sobrenatural. Rapaz, se comunique comigo aqui, eu peço. Olha isso, olha isso. Opa, opa, opa.
Rapaz, olha isso. Olha. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, pessoal. Rapaz, impressionante. Fala, pessoal, beleza? Rapaz, você é louco? Olha aqui, ó. Olha aqui, enrugado, ó. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês o braço. Olha aqui, ó, enrugado, ó. Enrugado, ó. Deixa eu ver como é que tá essa lente aqui. Não pingou. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Desculpa tá fazendo a abertura desse jeito aí, pessoal. Cara, vários relâmpagos aqui, chovendo bastante. Eu cheguei e não deu tempo de eu colocar a minha roupa aqui, tá? Pra tá fazendo a gravação, a abertura, tá? Já caí pra dentro porque eu tive um sentimento forte aqui do local. Dentro... Você é louco. Mas é isso. Cara, deixa eu arrumar aqui a câmera aqui. É isso, agora sim. Tem uma gota nela também aqui, já vou estar dando um jeito. Olha isso, ó. Cara, vocês acham que é fácil, pessoal? Arrumar essa câmera aqui, é isso. Vocês acham que é fácil? Rapaz. Cheguei a me atrapalhar todo aqui na abertura, tá? Mas é isso aí, pessoal. Vou estar agora colocando a roupa aqui e tentando uma comunicação, que já tá tendo a comunicação aqui. Cara, esse local aqui, pra quem ainda não conhece aqui, pessoal, tá? Eu vou estar explicando. Deixa eu colocar a roupa aqui, eu já explico pra vocês. E aí filmo o lugar todinho aqui. Minhas pernas tá até meia bamba aqui, cara. Você é louco? O sentimento foi forte, sim. É isso aí. A câmera tá pertinho dela aí, pessoal, para vocês verem que não é fácil, tá? Olha isso, tá colada nela a câmera. Essa é uma mussurana, tá? Olha como ela se camufla, pessoal. Dá uma olhada. Tá vendo? Olha isso. Ela tá aqui, ó. Eu tô a um palmo dela. E aqui tá o rabo, ó. Ela se esconde. Aí numa dessa, dá errado. Olha lá onde ela já tá lá, a cabeça ali, ó. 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 Vem apontar aqui, ó. Ó. Segurar direito essa câmera aqui, que agora tá na minha mão. Mas eu tinha posto ela no chão aqui, ó.
câmera na frente dela. Opa. Rapaz, o negócio é o seguinte, pessoal. Não posso vacilar aqui nas manifestações que estão acontecendo. Porque cada tirada ficar escuro, ela anda. No claro, ela para. Onde ela tá aqui, ó? Vocês têm noção? Vou pôr a câmera aqui perto dela. A câmera tá no chão, perto. Pessoal, a câmera tá a menos de um palmo dessa muçulmana. Olha isso. Opa, rapaz. Opa. Opa. Opa! Se ela quiser ser rápida, olha aí. Se ela quiser ser rápida, ela vai ser rápida, hein, pessoal? Tá? Ah, já era. Rapaz, animal é rápido no escuro, hein? Aqui, ó. Eu vou tentar colocar a câmera pra ela passar aqui, ó. Uma câmera. Ui! Cara, caiu um buraco aqui, pessoal. Eu acabei caindo aqui, ó, no buraco. Eu acredito que agora já era. Ela vai pro mato, certo? E que ela siga o caminho dela. Cara, eu vou falar pra vocês que tombo no buraco aqui, cara. Caí dentro desse buraco aqui agora. Mas ela tá aqui, ó. Segundo pessoas, segundo certas pessoas dizem que essa muçulmana, ela não tem veneno, certo? Ela come outra cobra. Mas pelo que eu já pesquisei, pessoal, pelo que eu já pesquisei dessa cobra, tá? Se ela não tem veneno, como é que ela mata outra cobra com a própria peçonha dela? Entendeu? E quando ela quer ser rápida, no escuro, ela é rápida. No claro, assim, ela se segura. Mas no escuro, ela é rápida. Cara, quando é cobra, ela é rápida no escuro. Se eu tirar aqui, ó, e deixar escuro, ela anda rápido. Eu acredito que agora ela já foi. Deixa eu ver, ainda dá pra ver ali, ó. Olha lá. Ali ainda,
Mas ela já tá pra baixo desse troço aí. Certo? Ela vai sair aqui, ó. A frente aqui, ó. Ela vai sair de novo, hein? Tá bem ali, ó. Olha ela aqui, ó. A ponta dela aqui, ó. A cabeça dela tá ali, ó. Olha lá, foi pra lá. Seguinte, pessoal. Não quero tá ali fazendo uma filmagem. Mas pra vocês verem, ó. Tá vendo? Dá pra ver o rabo dela. A ponta do rabo ali ainda. Cara, deixa eu ver que eu inclinei essa câmera aqui. Eu espero que ela não tenha tombado pra não sair uma filmagem. Certo? Então o que acontece, pessoal? Tô fazendo uma filmagem. Eu preciso passar por aqui, ó. Olha aí, ó. Quem diz que aqui debaixo desse mato tem uma mussurana? Aí eu venho e piso. E o que que eu acho? Olha ali, ó. Quando eu piso, o que que eu vou achar ali, ó? Olha aqui, ó. Olha ela indo aqui, ó. É rápida, né? Já foi, ó. Se enfiou aí, ó. Achou um buraco. Como é fofo o chão. Ah, ela é rápida. Numa dessa já foi. Bom, que seja. Cara, que tombo aqui, ó. Bem aqui, ó. Se isso aqui fosse profundo, tinha ido. A câmera tinha ficado gravando ali, a cobra só Deus sabe aonde. Ou se tivesse uma outra cobra aqui. Que é o seguinte, pessoal. Essa cobra aqui, ó, ela come outra cobra. Tá? É uma mussurana. Bom, voltando à gravação aqui, ok? Ah, já não curto esse animal, cara. Agora vai ficar aqui, ó. Voltando à gravação, eu vou explicar aqui que eu tinha falado que... Opa, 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 opa. Minha primeira filmagem tinha uma cadeira aqui, pessoal. Certo? Agora tô cismado com outras cobras aqui. Apesar que se tem essa mussurana aí, não... ela come outra cobra, cara. E aí? O rato, algo do tipo, ela precisa se alimentar. Certo? E ela é pequenininha, hein? Essa cobra aí deve ter o quê? Talvez ali uns 70 centímetros. Você é louco? A hora que eu ia fazer a abertura, ela veio isso aqui, ó. Bom, enfim, primeira filmagem que eu fiz aqui pra quem tá chegando no canal, quando eu entrei ali, certo? Houve três pancadas ali no local. Exatamente aqui, ó, havia uma cadeira, certo? Essa cadeira eu filmei aqui dentro. Quando eu saí, ela estava em outra posição, não tinha reparado. Foi um inscrito que acabou reparando e falando, certo? E quando eu me aproximei aqui, bem aqui, nesse local aqui, pessoal. Bem aqui, ó, bem aqui, certo? Eu senti uma mão entrando no meu bolso. Escuta, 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 escuta. Eu falo pra vocês, chega no lugar, primeira coisa, ganha o chão. Ganha o chão com animais, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Você lembra da última vez aqui? Ah, cara, deixa eu posicionar e me arrumar aqui, pessoal. Ó, a Dark Side tá ali, ó. A Dark Side tá ali. Certo? Deixa eu posicionar essa... Vê aqui se tá tudo ok. Eu tô reparando toda vez que eu clico na câmera pra ver se ela tá gravando. Thank you.
Vocês. Tem uma vela aqui, certo? Aqui. Eu acabei de acender. E aqui, pessoal, esse altar aqui. Opa, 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 opa. É isso? Se comunique comigo aqui. Entre em comunicação comigo aqui, o que há aqui no local. Olha isso. Ok, eu acredito que deve estar pegando aí, certo? É isso? Meu nome é Ulisses Deslai e eu peço que vós entre.
em comunicação comigo nesse momento, porque a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Interaja comigo, espírito. Entre em comunicação. Olha isso! Rapaz, impressionante, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada. Olha isso. Interaja comigo. E olha aqui, pessoal. Ela da outra vez, ó. Tá aqui. Cara, foi impressionante o que aconteceu aqui. Certo? Olha isso. Thank you.
E olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Uma pra cada lado. Impressionante. Hã? Opa, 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 opa. Cara, seu louco. Cara, e onde foi parar? Cara, e aonde foi parar, pessoal? Dá uma olhada nisso. Aonde foi parar aquela vela, cara? Escuta, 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 escuta. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Opa. Ai, minha nossa. Olha isso aqui, pessoal. Deixa eu conferir, cara, pra ver se essa cobra não tá aqui. Olha isso. Opa, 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 opa! É isso, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você é louco? É isso, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco?
fechado. Possessões apoderam se deste lugar. A coragem ultrapassando escuridão. Manhã de vigia, passe a passe. Olhos nos olhos, sem movimento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando. Vira baixo, raciocínio, talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um gole de passagem, voz eterna. Propôs iniciando decisões, agendará. Satanismo e bruxaria, empunhando um passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se neste lugar. A coragem ultrapassando o escurdião. Manhã de vigia, face a face. Olhos nos olhos, sem momento para rir.